Oi, galerinha. Oi, gente, tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo e com vocês. Bota aí nos comentários. Se você quer vir assistir esse vídeo, então vem comigo. Vem com a Lanara. Vem para o mundo da Lanara Tube. E hoje eu vou mostrar a minha slime rosa bebê. Gente, ela é glossy, ó, pra vocês verem mais perto. Ó, não tá fazendo muito clique, porque quando eu fiz ela hoje, eu vou postar o vídeo diretamente hoje. Assim como eu fiz ela hoje, ó, aí eu botei muita aplicada, aí ela não tá fazendo muito clique, ó. Não tá. Só quando eu faço assim, ó. Vocês viram? Gente. E ela tá fazendo muito estralo, ó. Agora vamos fazer o cocôzinho. Vou fazer cocôzinho com as duas mãos. Gente. Ai. Peraí, gente. Ó. O pessoal tem que fazer assim. Aí vai assim. Não liga a zoada da minha cachorrinha. Aí, ó, assim que você fazer isso, ó o que você fez. Gira, gira e gira. E ó, como ela fica bonitinha. E ela é muito boa pra tirar foto assim. Ó, gente, vocês vão ver. E ela tá muito boa. Ó. Tocar ela. Vocês vão ver. Eu vou derrubar ela. Gente, eu vou fazer o cocôzinho de novo. De novo. Sim, gente, lembrando, vai lá no canal Pietra Giovanna. Ai, ai. Agora vai ser o cocôzinho. E, gente, foi isso o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa bastante like aqui no vídeo da slime. E, gente, se inscreve aqui no meu canal. Deixa bastante like. Muito like, like pra valer, like pra valer, tá, gente? Então, beijos, até o próximo vídeo de slime.